jogos favoritos, que deve ter sido os primeiros que joguei no Game Boy transparente que tive na minha infância, sem esquecer que marcou a minha entrada neste meio cultural, é o jogo desenhado por Alexei Pajitnov, Tetris. Este clássico é um quebra-cabeças brilhante, sobretudo para alguém obcecado pela organização como eu. Sempre adorei jogos com puzzles e acho que são tão interessantes como qualquer outro jogo onde controlamos uma personagem ou de temas mais tradicionais. Curiosamente, ou talvez não, dada a liberdade criativa que vem com a independência, é nos jogos indie que perduram os géneros pioneiros deste tipo de entretenimento. Géneros há muito esquecidos por quem os faz, assim como por quem os joga. Como é o caso dos jogos de plataformas, as aventuras gráficas ou os jogos de puzzles. Portanto, convido-vos pela 24ª vez a virem conhecer mais um conjunto de 3 jogos bons para estimular o cérebro, com alguns desafios interessantes. Spirit Swap, Lo-Fi Beats to Mastery 2, do estúdio Soft Not Weak, dos Estados Unidos da América, previsto para 2024 para PC. Spirit Swap, Lo-Fi Beats to Mastery 2 é um jogo de puzzles com um charme e carisma muito próprio, feito por uma equipa que sonha em fazer videojogos numa escala mais reduzida, numa produtora que fosse propriedade dos próprios colaboradores. O sucesso da campanha Kickstarter parece ter ditado que esse desejo seja realidade, onde o primeiro jogo, da Soft Not Weak, já está em desenvolvimento desde 2020, e segundo a página do Steam, só chegará no próximo ano, uma data posterior à inicialmente prevista. Entretanto, já foi transmitido em direto em apresentações da Xbox Showcase e na Wholesome Direct deste ano, o que revela haver pelo menos um certo empenho na produção do jogo. Spirit Swap, Lo-Fi Beats to Mastery 2, será um jogo com quebra-cabeças tal como vemos inúmeros outros que se jogam no telemóvel, mas com a particularidade de ter uma narrativa e ser bem mais interessante que o insípido Candy Crush. A mecânica principal é trocar uma peça por outra, de forma a fazer conjuntos de 3, e como está obviamente explícito no título do jogo, e onde podem também e devem jogar ao ritmo da música para obter mais pontos, assim como jogar em multijogador até um total de 8 pessoas em simultâneo. Uma experiência que deve ter tanto de caótico como de incrível. Ouvir uma boa música e jogar com amigos parecem ser os ingredientes corretos para umas boas e divertidas sessões a jogar. Mal posso esperar para experimentar este quebra-cabeças em 2024. Leximan, do estúdio Knights of Boria, do Reino Unido, previsto para 2024, para PC. Tal como muitos outros jogos independentes, Leximan foi idealizado em 48 horas numa Game Jam, neste caso concreto na Global Game Jam 2020. Os 3 amigos, Chris Jones, Jake Whittaker e Max Amerton, que compõem a Knights of Boria, a produtora britânica que abriram a atividade a fim de produzirem jogos, nomeadamente Leximan, já conta com 3 projetos feitos, de outras participações em Game Jams, e é Leximan que agora está em desenvolvimento mais ativo. Um jogo simples onde os jogadores têm de lançar feitiços em combates por turnos, com a construção de palavras conforme as letras ou sílabas que têm disponível. Claro, o resultado é muitas vezes hilariante. O puzzle em si, já que o tema escolhido desta semana são o tipo de jogos que faz trabalhar a nossa massa cinzenta, aparece na forma de construção de palavras. O nosso pequeno feiticeiro, quando entra em batalhas efetuadas em turnos, terá diálogos fora do normal, mas muito virados para a comédia, com os seus adversários e conforme o que escrevemos poderá resultar em resultados, também eles, com muito humor. O intuito do jogo não é eliminar todos os inimigos, pensem como Undertale. É um jogo onde tem de fazer com que o inimigo baixe a sua guarda e nos deixe em paz, ou até faça uma amizade connosco. Leximan terá assim resultados e sessões únicas em diferentes jogadores. Não poderia estar mais curioso e ansioso para jogar este peculiar jogo. Topple Pop, Bungie Blockbusters, do estúdio Arkima, da Austrália, previsto ainda para 2023, para PC. Já imaginaram um jogo similar a Tetris, que envolve animais e bungee jumping? Os australianos da Arkima pensaram precisamente neste conceito. Os 3 amigos que formam esta produtora australiana conhecem-se há mais de uma década, depois de se terem conhecido na Indie Dev Scene de Sydney. Individualmente já participaram em projetos que ganharam prémios bastante reconhecidos. Na Apple, com Rodeo Stampede, no cinema, com Mad Max Fury Road, no Indie Games Festival, com Dystopia,
assim como no Ludum Dare, com Smalltrack e Bushfire Rescue Tactics. Por isso pode-se afirmar que quem está na Arkima tem o hábito de vencer. Com o seu próximo projeto, Topple Pop Bungie Blockbuster, será curioso ver se este hábito se manterá. Inspirado por jogos como Puyo Puyo Tetris e Overcooked, está claro que a equipa australiana procura instalar o caos em casas onde Topple Pop Bungie Blockbusters será jogado. Haverá imensas opções a explorar, com multijogador até 4 pessoas, campanha com uma narrativa, várias formas de jogar, sem esquecer desafios diários para subir nas tabelas de classificação. Neste jogo de puzzles, com física de objetos e movimentos, a diversão é dos seus objetivos. E pelo que se pode observar no vídeo promocional, que está presente na internet, acho que é difícil esse objetivo não ser atingido. Com uma data de lançamento ainda indica este ano, para chegar aos jogadores, e como o ano está quase a terminar, não me admirava mesmo que o jogo só fosse lançado em 2024.